O nióbio da vida, né? Mais ou menos. <laughs> é mais ou menos, é mais nióbio. ou menos. E o nióbio, onde que entra nessa história toda? Cara, eu não trabalho com nióbio, nunca trabalhei. Meu orientador trabalhou com nióbio já Ele fez acho que o doutorado dele, não sei se o mestrado também acho que o doutorado tem certeza. Mas assim, o nióbio, o Brasil é um dos princip... é onde tem a principal reserva de nióbio no mundo. É. Então, tem um, pot... um valor agregado muito alto. Em Minas alto, ali, assim. né? Isso, Araxá exatamente ali, né? A achar exatamente. Araxá. Aí você começa a trabalhar, você conhece várias pessoas que trabalharam lá, ou que trabalham era achar é. as empresas. É, e assim, o Brasil tem bastante minério de nióbio, que é bastante usado e tem um valor agregado muito alto. Então, é um, tem um interesse econômico nisso, e também foi usado como é, de forma política, não tem como, mas tem um interesse de todo mundo de onde buscar outras reservas. Então, o nióbio, no caso da União Europeia, eu acho que 60% eles compram do Brasil, os outros 40 eu não lembro. E, mas assim, é, para ele eles consideram como crítico também. O nióbio é outro, né? Que ele mistura ali pra, nas ligas, né? Exatamente, para dar o Brasil considera né? o um... calor principalmente, né? Isso. E aí o Brasil considera o nióbio como um metal estratégico por conta das reservas. Sim. Então é, há muitos anos é considerado um um metal estratégico assim como o um ferro. O minério de ferro, porque o Brasil é o, assim: tem o melhor minério de ferro do mundo, vamos dizer assim. Exato. Menor por isso. Você trabalhou, você sabe tão bem que é, é eu tenho. Isso mesmo, mas é. E o Nióbio o tem isso, né? Mas o Marcos Pontes veio aqui também e falou, né? Que sim, tem, sim. tem aquela associação hoje, né? Das empresas de para usar o Nióbio, né? E para fazer o pessoal se organizou nessa história sim, do Nióbio, parece. Eles estão né? estudando bastante, explorando. Tem uma empresa brasileira explorando bastante para fabricação de bateria. Isso. Não isso eu exatamente, eu acho que talvez o mercado a longo prazo, lógico que a gente erra nessas previsões malucas que a gente faz, mas o mercado provavelmente não vai ficar, não vai competir com as baterias de, um de lítio que a gente tem hoje. Uhum. Ela vai, você vai expandir sua matriz, vamos dizer assim, né? Sua matriz de baterias. Sim. Você vai ter várias diferentes, cada uma para um determinado setor. Ah, então, isso, ela, isso pres... que é bom, né? Exato, tanto que hoje a gente usa ainda a bateria de chumbo ácido nos carros a combustão. Tem algumas empresas que fabricam baterias de, um de lítio para o setor automotivo. Tranquilo. Mas não é para competir, é para complementar. Você vai uhum. expandindo sua matriz. Se um dia você tem um problema com determinado tipo de bateria, tem outra que pode suprir. E claro que essas baterias, aí eu não sou especialista é em o negócio em bateria... de concentrar numa coisa só já mostrou que não dá muito certo. Não, né? a gente vê a nossa matriz energética é um é, caos. Não dá muito certo. E aí, algumas baterias você tem uma aplicação específica do que outras. Então acho que, se eu não me engano, a de níquel cádmio ou níquel metal hidreta, eu não me recordo agora, são as baterias mais antigas, elas são usadas onde elas não podem falhar. Entendi. Então é, para atuação da, de emergência, por exemplo, hospitais, é uma bateria que você tem que ter certeza que não pode falhar. Não sei como está hoje, então as baterias desenvolveram, desenvolveram bastante. Hoje você olha tem de tudo quanto é jeito, de todas as configurações possíveis e impossíveis.